maldição de Uma se provou difícil de desfazer, mas Jennifer e os bruxos conseguiram. O homem mais feio vivo não era um homem, mas um elfo. E um elfo sábio ainda por cima. O mago elfo que ajudaria Ciri a fugir da caçada. Avalak, esse era o seu nome. E em seguida ele escondeu Ciri na Ilha da Neblina. Desgraçado, feioso. Mariposa parou na cabana. Melhor olhar dentro. Trancado. Alguém aí? Droga! Não vou te machucar. Pode abrir. Ah, você fodeu com o nosso espaço. Quem é você? E o que você quer? Me chamam de Geralt.
Quem são vocês? É aquele bruxo. Ouvi uma danada sobre isso aí, aquela feiticeira. Qual o nome dela? Cala a boca! Jennifer. O nome da feiticeira é Jennifer de Wengerberg. Isso, é isso. Seus olhos resplandeciam como trovão. Seu coração, um iceberg. Como era mesmo? Pelas barbas da minha mãe. Tomem jeito, rapazes. Você aí, do lado de fora. Geralt, é isso? Sim, Geralt. Escuta, Geralt. Vamos direto ao ponto. Sobrevivemos ao naufrágio. Recentemente, terras das profundezas comeram alguns dos meus rapazes. E o resto de nós encontramos abrigo aqui. Não foi nada singular, pois perigos são abundantes nessa ilha. Mas isso explica porque somos um pouco desconfiados. Não tem como chegar nessa ilha de modo convencional. Credo. Você chama o naufrágio de convencional? Deixe para lá, chapa. Você sabe o que ele quis dizer. Deixa eu explicar. Há pouco tempo estávamos em rota de Skellig para Novigrad. E Felipe começou a falar com o capitão, que vendeu para ele uma mariposa mágica com o propósito de encontrar um tesouro escondido. Essa conversa está começando a cansar. Escuta, vamos fazer um acordo. Ei, se for um demônio, pode tentar nos enganar agora. Não sou um demônio, não precisam ter medo. Me deem uma chance de provar. Como planeja fazer isso? Digamos que eu encontre seus amigos. Vocês acreditariam que não quero mal? Sim, mas eu não contaria com nenhuma das duas coisas acontecendo fácil. Há quantos deles? Três. Ivo, Gaspar e Ferenc. Este Ivo, onde o procuro? O idiota insistiu em explorar as cavernas ao leste. Tentei tirar essa ideia da cabeça dele, quase literalmente. O peste não cedeu. Gaspard, onde encontro ele? Ele disse que era derrotista sentar e esperar para sermos salvos. Tínhamos que fazer algo, ou ao menos ele tinha. Disse ter visto uma luz no mar. Então disse que ia subir ao pico mais alto para procurar por navios. Para onde Ferenc foi? Para o oeste, em busca de um navio que dizem está por lá. Ferenc é habilidoso. Achou que conseguiria consertar, tornar navegável. Certo. Verei se consigo encontrar os três. Até mais. Fico feliz que você entenda.
E agora, seu lixo? Um homem! Como estou feliz de te ver! Falei com seus amigos. Desça. Certo! Tô indo! Seu diabo sortudo! Sabe, eu me arrependo de uma coisa. De que eu... Morto. Droga. Vai embora, poder maligno. Ei, acorda. Churro, volta pra cama, mordidinha. Acorde. O que está acontecendo? Quem é você? Sou Geralt. Você e seus amigos. Qual a história de vocês? Rabenick e companhia. Avaliação de imóveis, seguros, organização de eventos em massa. Sou Gaspar Sutter, mas meus camaradas me chamam de Soneca. Dormi até durante a tempestade. Uma pena que tantos morreram. Por acaso você viu uma mulher de cabelo cinza por aqui? Por aqui? Nenhuma alma. Embora muita coisa passe por mim sem que eu perceba quando estou dormindo. Seus amigos me pediram para encontrar você, Ferenc e Ivo. Temo que eles estejam mortos. Horrores atacaram Ivo. E Ferenc, eu ouvi dele um grito aterrador e depois o rugido de uma fera. Vamos voltar para a cabana. Eu te protejo no caminho. É uma pena quanto aos rapazes mesmo. Mas o que se pode fazer? Vamos. Mas eu tenho que te avisar que tenho narcolepsia, o que significa... Eu sei o que significa. Não se preocupe, eu vou te manter acordado. Vamos em frente, então. Thank you.
forte do que eu. Me desculpe. Desgraçado, feioso. O demônio tentou fugir. Um dos anões desaparecidos. Pena que está morto. Me mostra do que é capaz.
Certo, certo. Só mais um pouco. Levanta. Sabe muito sobre essa ilha? Quase nada. Você sabe que não está em nenhum mapa. Uma característica comum de ilhas encantadas. Acha que ela é encantada? É a única coisa de que tenho certeza. Caindo no sono. Logo vou estar... Acorda. Eu não quero... Então, o que te trouxe para este lugar estranho? Procurando por alguém. Aqui? Aham, as coisas meio que acabaram assim. Não tem muita vontade de falar disso, não? Não. Eu trouxe seu amigo. É mesmo? Então vamos ouvir ele. Acorda. Eu tô acordado. Haha, Gaspar! Para trás! Eu vou abrir a porta! Gaspar! Você parece um pouco confuso. Confuso. Um pouco sonolento, só isso. E os outros? Encontrei um perto do covil de um monstro. Infelizmente, ele já estava morto. Vi outro cair de um penhasco. Quebrou o pescoço. Merda! A Binique me disse para ficar de olho no moleque. Era o sobrinho dele? Obrigado pela ajuda. E desculpe não ter confiado em você. Deu tudo errado. O que vamos fazer agora? Tenho um barco. Vocês podem ir comigo. Mas eu preciso encontrar alguém primeiro. Uma garota de cabelo cinza? Sim. Ah, sinto muitíssimo. Como assim? Ela está gelada. O espírito a deixou. Deve ter falecido logo antes de termos encontrado ela. Vamos esperar perto do barco. Thank you.
Acho que nem todos os ensinamentos de Vesemir caíram no esquecimento. Um bruxo pode esquecer de comer, beber, respirar até. Mas um bruxo nunca esquece de cuidar da sua lâmina. É, costumava repetir isso incessantemente. Nunca cansou de fazer isso também. Que criatura era? Hã? Criatura? A que te deu a cicatriz no olho esquerdo. É nova. Eu não me lembro dela. Lembrança da cocatriz de Spala. Outra adição para a coleção. Nada de especial. Foram curadas de modo esplêndido. A Valak, ele preparou algumas pomadas especiais para mim. Mas isso foi antes da maldição pegá-lo. Imagino onde ele esteja agora. Nós desfizemos a maldição. Ele está em Caer Morhen, esperando por você. Tá falando sério? Deve estar. Você não brincaria com algo assim. Uma coisa boa para se ouvir ao acordar. Você confia nele? A Valak? Ele não me decepcionou até agora. Nenhuma vez. Por que exatamente a Valak está te ajudando? Sábios nunca gostaram muito de humanos. Ele não faz isso por mim. É por causa do meu poder. Como se pudesse ser sobre alguma outra coisa. A Valak tentou me ensinar como controlar minha habilidade. Ele também estava se certificando de que eu não caísse nas mãos de Eredin. O que Eredin busca? O que ele quer de você? O que todos querem. Controlar meus poderes. O mundo natal dele enfrenta a obliteração. Eredin decidiu invadir o nosso. Brilhante, não acha? Não consegue fazer muito sozinho, então ele precisa trazer um exército. Só que os navegadores dele não conseguem mover ele e centenas de Aen ele entre planos. Eles não têm habilidade para isso. Mas já a sua habilidade? Exatamente. E se eu morrer no processo? Bem, é um sacrifício necessário. Como você começou a viajar com Avalak? Assim que deixei você e Diana na ilha de Avalon, comecei a ser perseguida. Eredin e seus cavaleiros vermelhos estavam no meu encalço. Fugi por muitos mundos, muitas vezes. Eles chegaram muito perto de me pegar uma vez. Foi então que a Valak apareceu, do nada. Ele encontrou um portal e nos levou para um mundo onde Eredin não podia nos encontrar por... Ah, talvez meio ano. Esse mundo onde Eredin não podia te encontrar, como ele era? Você não acreditaria se eu te contasse. Experimenta. O povo de lá tinha metal na cabeça. Travavam guerras à distância, usando coisas similares a megascópios. E não haviam cavalos. Todos tinham sua própria nave voadora. Ciri, pare de inventar coisas. Eu disse que você não ia acreditar. Ah, deveríamos ter ficado lá. Então por que você voltou? Eu pensei que a caçada tinha perdido meu rastro de vez. Pensei que estava segura. Além disso, eu queria encontrar você, você e Jennifer. Você nos procurava, nós procurávamos você. Às vezes pensei que você estava a um passo de distância. Outras vezes parecia que andávamos em círculos. Não estou surpresa. Tinha vezes que eu fugia desordenadamente com tudo que podia. Então me conta o que aconteceu, passo a passo. Eredin nos localizou momentos depois de chegarmos a Ardis Kelleg. Logo em seguida, ele e os cavaleiros nos cercaram. Pensei que era o meu fim. Mas Eredin tinha outros planos. Ele pegou o artefato e tirou a rolha. Uma neblina nos cercou e a Valak começou a ficar sem ar. Foi assim que Eredin amaldiçoou a Valak, ativando a transformação dele em uma? Sim, ele não queria matá-lo. Humilhação, era isso que procurava. Mas a Valak se recusou a sucumbir sem lutar. Ele lançou um feitiço que causou caos nas fileiras da caçada. E em toda a metade de uma floresta em Ardis Kelleg. Mas o feitiço nos deu tempo de fugir. A Valak abriu um portal e eu pulei dentro.
Ele tinha de me seguir logo depois, mas algo deu errado. Afetado pela maldição, ele falhou em alcançar o portal a tempo. Nós combinamos que se algo desse errado e nos separássemos, nos encontraríamos no esconderijo dele em Velen. Mas vocês falharam em se encontrar lá. Sim, falhamos. Uma vez, através do portal, em vez do esconderijo de Avalak, eu apareci no meio do pântano retorcido. Eu mal consegui escapar das moiras, e depois tinha um barão. Sabia que ele me levou para caçar? Matei um javali com minha espada. Ouvi dizer. Uma coincidência, na verdade. Eu não tinha desejo de caçar naquele dia, mas parecia errado recusar. Sequer peguei algo que remotamente lembrasse uma arma de caça. Simplesmente não pretendia caçar. Eu estava vagando pela floresta, respirando fundo o ar. Então ouvi um som estranho, inquietante. O javali te atacou? Aham. Grande feito um bisão e vindo direto pra mim. E tudo que eu tinha era minha espada. Tive que dar um jeito. Fez muito bem, pelo jeito que os homens do barão lembram. Soldados simples, aquele bando. Mas nos dávamos esplendidamente bem. Uma pena que eu tive que partir, fugir, para não trazer a caçada selvagem até eles. Além disso, eu já sabia que a maldição estava aumentando. Então, em vez de procurar por Avalak, eu decidi procurar você e Jen. Então, como você chegou a conhecer o filho da puta Júnior? Não tinha como encontrar você e Jennifer e eu precisava de alguém capaz de consertar o artefato. Nenhum artesão conseguiria. Eu precisava de um mago com poderes extraordinários. Dandelion decidiu que iria me ajudar. Era como se a honra dele dependesse disso. Ele marcou um encontro com um mago, mas era uma armadilha elaborada pela Guarda Templária. Ele não mencionou isso. Provavelmente não queria te preocupar. Depois soubemos que a guarda fazia isso regularmente, na esperança de pegar alguém que colaborasse com magos. Precisávamos encontrar outro jeito, isso era claro. Daí Dandelion disse que conhecia um homem que mandava em metade de Novigrad e que poderia, como ele disse, fazer mais que outros. Esse homem certamente conheceria alguém capaz de consertar o artefato. Filho da puta Júnior. Exato. Suspeitei que não poderia ser uma boa ideia, mas estava desesperada, não tinha escolha. Você suspeitou bem. Filho da puta não era o parceiro ideal de crime. O maldito imbecil enfiou na cabeça que havíamos enganado ele e sequestrou Dudu. E você libertou rapidamente só para ter que fugir para a Ilha do Templo. Ótima ideia. Não tínhamos planejado isso. Não havia tempo para pensar. Nós só fomos. Eu nem percebi que os guardas estavam me levando para uma armadilha. De repente, lá estava eu e eu sabia que tinha que desaparecer imediatamente. E foi aí que você voltou para Skellig. A costa da Ilha Rinda. O primeiro lugar agradável que me veio na cabeça. Realmar e eu costumávamos nadar lá. Espera, então, na verdade, você foi parar lá por acidente. Eu achei que você e Avalak tinham combinado alguma coisa. Não, ele simplesmente me sentiu usando meu poder. Assim como Eredin pode sentir onde estou e para onde eu viajo. Na verdade, Eredin chegou logo depois de mim. Seus cavaleiros logo atrás. Mais uma vez, as coisas aconteceram rapidamente. Lofoten, o ataque da caçada, minha fuga. E depois, sonhos. Só sonhos. O que você sonhou? Eu não tive nada além de pesadelos ultimamente, bem horríveis. Idem pela maior parte. Em um monstro saído de um recém-nascido perseguia você. Aquilo foi horrível. Tive alguns sonhos bons. Por exemplo, em um, nós sentamos ao redor de uma fogueira, bebendo um bom vinho, e as pessoas dançavam e riam. Gosto muito mais desse. Eu também. Mas esses sonhos, e os outros, sempre terminavam em alguma torre. Não importa o que eu sonhe, no final eu entro numa torre. Reconhece? Sabe onde pode ser? Não tenho certeza. Acho que não, mas tinha algo familiar nela. E algo aterrorizante. A torre era sinistra e morta. Mas ao mesmo tempo eu sentia que tinha que entrar. Você entrou? Não.
Todos os sonhos terminavam enquanto eu estou procurando pela entrada. E na última vez, em vez da torre, eu vi o seu rosto cinzento. Se não fosse pela cicatriz no olho, eu pensaria que ainda estava sonhando. Eu temia que você estivesse morta. Encontrei alguns anões aqui. Disseram que tentaram te acordar, mas você estava gelada feito gelo. E não estava respirando. E mesmo assim você veio. Quem dá ouvidos a anões hoje em dia? Falando nisso, eles devem estar ficando impacientes. Devemos ir. Tenho um barco na praia. Quando chegarmos à terra, vamos seguir para Caer-Morre, a cavalo. Certo. Métodos convencionais de viagem. Eles são melhores. Embora um portal seria mais rápido. E iria trazer Eredin até nós imediatamente. Prefiro não arriscar. Além disso, eu odeio portais. Droga! Escuta, temos que pensar num jeito de... Vão saber como me encontrar. Eles já sabem. Ciri, nos leve pra casa.